Muito bem, voltamos aqui com o nosso curso de Adobe Premiere CC 2017. Nesta aula, como utilizar um monitor ou monitor de corte? Monitor de corte? Como assim, Cid? Bom, vou pegar aqui, ó, vídeos. Como eu comentei com vocês um pouquinho atrás aí, você pode muito bem simplesmente arrastar o seu vídeo para a timeline, ok? Só que ele vem com o tempo total do vídeo, tempo total. Só que nem sempre você deseja o tempo total do vídeo, né? Nem sempre você deseja. Aqui, ó, por exemplo, aqui assim, ó. Opa, aqui é a sequência, eu não quero a sequência. Nem sempre você deseja ter o tempo total do vídeo. Ó, tipo, esse vídeo aqui está speed. Ele está com 11 segundos. Eu não quero os 11 segundos. Você quer apenas uma parte do vídeo, que geralmente é gravado mais, né? Você grava, por exemplo, o início, aí você movimenta a câmera e você grava o final. Só que eu quero só o que está no meio disso. Então, dois cliques consecutivos, ele abre o monitor de source, que é o monitor de entrada. E aqui diz, olha, o tempo total do vídeo, 11 segundos e 6 frames. Deixa eu pegar esse aqui, ó. Aqui, ó, aqui nós temos um vídeo com ele está com essas marcações aqui, tá? Eu posso pegar. Deixa eu alargar de volta aqui, ó. Basta que eu arraste de volta aqui. OK. Beleza. Bom, então aqui está o nosso vídeo com tempo total de 4 minutos e 37 segundos. Se eu pegar a minha agulha e vir aqui no início, aqui no 00, e dar um play, então ele vai começar todo 1, 2, imagina até 4 minutos e 37, todo o processo, tá? Aqui foi gravado com drone. Então, mas eu não quero tudo isso aqui, eu não vou utilizar tudo isso aqui. Então você pode arrastar mais rápido aqui, ó. Então, digamos que eu quisesse, vou puxar para cá, vou puxar para cá, vou puxar para cá, vou puxar para cá. Ó, tá vendo, ó? Ó. OK, então eu quero esse movimento aqui, ó. Certo? Eu quero o movimento de ida. Então vou pegar aqui. Ó, eu quero daqui até aqui. Então, eu dou um play, vou dizer onde que eu vou começar. Então, digamos que eu vou começar aqui. Então, eu dei um pause. E agora aqui eu faço isso aqui, olha. Mark in. Mark in. Esse in vem de input, ou seja, entrada. Então, deu mark in. O que que ele fez? É como se o programa estivesse apagado toda essa parte inicial, só que ele não apagou, ele apenas ocultou. OK? Então ele ignorou essa parte aqui, é porque eu quero daqui por diante, vou dar um play. E eu quero, por exemplo, que ele venha até aqui e vou dar um pause. Como eu quero encerrar aqui, eu vou dar um mark out de output, saída, ou simplesmente a tecla O no teclado. Prontinho. Então agora o meu vídeo, que era de 4 minutos e pouco, tá? Ele está com 6 segundos e pouco. Esse aqui é o tempo total do vídeo, aonde eu estou. Deixa eu fechar aqui o antivírus. Eu estou aqui no tempo de 2 minutos e 6. Ele começou então aqui em 1,59 e foi até 2,6. Então eu tenho 6 e pouquinho. Agora sim eu pego daqui e arrasto para cá. Ou seja, ele trouxe o meu vídeo editado. Ao invés daqueles 4 minutos e 30 e poucos, não lembro quanto que estava. Ó, ele trouxe apenas o movimento que eu gostaria. E agora eu posso fazer outras marcações aqui dentro, tá? Digamos que agora eu quero um processo diferente, tá? Agora eu quero, por exemplo, aí eu quero daqui para lá, ok? Eu quero isso aqui, ó. Então, de novo, eu dou um mark in, vou dar um play até aqui, ok? Mark out. Essa marcação não é perdida, tá? No momento que você arrasta para cá, ela não é perdida. Aquele tempo de antes aqui tá aqui. E agora eu posso puxar para cá, eu tenho um novo vídeo. Ou seja, dentro de um vídeo total que eu tenho aqui, dentro de um tempo total de vídeo que eu tenho aqui, agora aqui eu tenho dois vídeos, ó. Eu tenho um videozinho aqui e eu tenho um videozinho aqui. Vendo? E assim você pode fazer várias vezes. Agora esse aqui, por exemplo, ó. Ele tem um tempo total de 11 segundos, tá? Eu vou pegar aqui, ó. Quero o sorriso dela, então eu quero daqui em diante. Então eu venho aqui, dou um mark in, e eu quero só até aqui, ó. Sorriu, parou. Mark out. Pronto.
Ele me trouxe apenas um segundo. Trouxe para cá um segundo. Agora eu quero uma outra parte. Vamos no finalzinho. Que é ele só levantando o dedo, tá? Então eu vou dar um marquinho. Levantou. Sorriu. Parou. Mark out. Trouxe para cá. Então se eu vier aqui assim, dar um play agora, ó. Olha aqui em cima. Sorriu. E agora, pá. Tá vendo? Então você consegue fazer várias marcações aqui dentro. Se eu quisesse, poderia fazer mais uma ainda, que é só. Ele está focado, então eu vou desfocar ele e vou colocar no foco o sorriso da menina. Então você pode fazer essas marcações. Legal, né? Super fácil, super prático. Você precisa praticar. Aí aqui nós temos os recursos, olha. Go to win. Ou seja, não importa onde você estiver, ele vai voltar lá para a marcação inicial. E aqui é o go to out. Ele vai lá para o finalzinho. Tá? Aqui é, ele volta frame a frame, fotografia a fotografia. Tá? Volto a falar para você que um vídeo ele é formado numa sequência de fotos, fotografias, que aqui nós chamamos de frames. Nesse caso, o nosso modo de edição está no modo de 29,97 frames por segundo, ou seja, para formar um segundo de vídeo, nós precisamos de 30 frames, ou 29,97, que é a configuração do programa, mas é arredonda-se para 30. E aqui ele avança para frente, frame a frame. Então você pode andar frame a frame na hora de fazer as suas marcações. Aqui é o botãozinho play pause, tá? Isso aqui por enquanto não nos interessa. Isso aqui é recurso bem interessante, nós também temos aqui, mas vou te mostrar depois essa parte. Ok? E a mesma coisa serve para músicas. Músicas. Tenho duas músicas aqui, tá? Eu quero essa música aqui, ó. Só que a música inteira, dois cliques, ela tem a duração de 2 minutos e 29, mas eu não quero 2:29. Então eu quero só uma partezinha dela. Então eu vou arrastar, digamos que fizer só daqui para trás, ó. Daqui em diante, tá? Ó, então eu vou dar um play. Tá? Eu quero daqui em diante, ó. Volta um pouquinho. Eu posso andar aqui também, né? Ó, para esquerda. Ó, frame a frame. Então eu vou dar um marquinho aqui. Play. Digamos até aqui. Até aqui, por exemplo. Pronto. E dei um mark out. Ou seja, dos 2 minutos e pouco, eu peguei apenas 11 segundos. Aí é o seguinte, para arrastar para cá, você precisa clicar aqui assim no gráfico, ó, vendo esse gráficozinho aqui, ó, Drag Audio Only. Então você clica aqui, puxa para cá na camadas de áudio, né? Nós temos as camadas de áudio aqui inferiores, você não consegue largar áudio nas camadas superiores. Então você larga aqui. Aí está então apenas o tempo que eu quis, ó. Então, quando começar o vídeo, ó, ele vai rodar apenas o tempo que você quis. Ok? Isso aí, legal, né? Aqui dentro, ó, isto aqui é o zoom. O que é o zoom? É como se fosse o zoom aqui. Você aproxima a timeline. Aqui tu consegue aproximar o áudio para você ter mais precisão na hora de cortar. Deixa eu puxar para a esquerda aqui. Ó, e você clica na agulha, só clica aqui, ele puxa a agulha para cá. Ó, então você consegue ter mais precisão, né, ó. Vendo? Ó. Só que ele não acompanha, poderia acompanhar, né? Aí tá bem, tá? Então você consegue fazer marcar o início e o final aqui onde você quiser, ok? Então dessa forma você consegue selecionar apenas o conteúdo que você deseja do vídeo e arrastar para cá, certo? Então dessa forma você consegue editar melhor, beleza? Então é isso aí, vejo você agora no nosso próximo tutorial.